See what me tell you, say. We are the baddest motherfucker, boy. We ride shotty and chopper, boy. Me have links all over the world. I'm a sicker than bipolar. Extension banana. See what me tell you, say. Money hotter than a lava. See what me tell you, say. We no friend in farmer. See what me tell you, say. Just prepare if you come, boy. See what me tell you, say. Tell them any day. I will warn them anyway. Lie down on me belly with the ass skelly skelly. È la prima vez che stai a sì. Ah, fa film che mandò, ma aí tem que vir, né? Aí eu fiz. É que tem uma. Acho que é mulher, uma sogra, de um amigo nosso que trabalha conosco, sabe? Que tá internado no hospital e tá precisando de doação. E nós, como eles pediram, nós vamos fazer essa caridade e aproveitar, né? O feriado tá vazio. E é só isso. Vale a pena. Vale, com certeza. E dou uma indicação, quem nunca doou, pode vir doar. Que não dói nada. Espera só um minuto. Nossa, cacete de agulho. Aí tá valendo, tá filmando já, beleza. Tá engatado? Morreu! Cadê o teu filho pra trazer o concreto aí, Adão? É a boa marcha ou não é o pé? Então, olha, velho. Olha lá, ó. Dá uma olhada, olha lá, ó. Que bom, velho. Já que de novo, velho. Você é doido, rapaz. Você fez com o meu celular, velho. Você fez com o meu celular. Olha o que você fez aqui com o meu celular. Come on. Um alô pra galera do WhatsApp. Depois nós vamos comer uma pisca na piscaria. E um litro de volta e uma salda, sabor de ketchup. E um litro de empioca encostado na mesa, encostado pra eu beber. E de que é a pizza? Sabor de moçolera. Pronto, valeu.